princípio era o Verbo, e o Verbo era Deus. O Verbo estava com Deus. Tudo o que foi feito se fez por Ele, e nada poderia ser feito sem Ele. Ele estava a vida, e a vida a luz dos homens. Essa luz iluminou, e nas trevas. Muita festa.
força todo dia. Teu sangue, tua cruz, tua graça, tua luz. Quem põe a mão na arada já não pode olhar pra trás. Não pare, não pare, não pare, não pare, não pare. Aquele que está entre nós, não pare de celebrar, de adorar. Aquele que está entre nós, não pare de adorar. Aquele que está entre nós, não pare de celebrar, de adorar. Aquele que está entre nós. Quando os crentes ele está aqui. Santa euforia, abundância de alegria. Um povo, um Deus, muita festa todo dia. Teu sangue, tua cruz, tua graça, tua luz. Quem põe a mão na arada já não pode olhar pra trás, não. Pare de celebrar, de adorar aquele que sai de nós. Não pare de celebrar, de adorar aquele que sai de nós.
firma, solte! Podem me chamar de pirador, podem me
Suas mãos essa noite, declara isso. Onde abundou o pecado, eu canto. Onde abundou o pecado, superabundou a graça.
Foi por amor, foi por amor. E o seu sangue derramou de grande amor. Naquela via dolorosa, eu não mereço, mas sua graça me alcançou. Eu me rendo. Diga pra ele. Eu me rendo ao seu amor. Eu me rendo. Eu me rendo. Eu me rendo. E Deus, Emmanuel, estrela da manhã, cordeiro de Deus, pão da vida, príncipe da paz, o grande El Shaddai. Na terra e debaixo da terra, e toda língua confessará que Jesus Cristo é o Senhor, e todo joelho se dobrará. Se você se rende a esse amor, levante suas mãos, levante suas mãos. Vamos! Oh, oh, oh.
que tem ciúmes de mim. Sei que clamas por mim, esperando só o teu agir. Vento de Deus sopra em mim. Sei que tem ciúmes de mim. Sei que clamas. Quantos querem? Quantos querem? Batiza-me com teu fogo. Cantei! Batiza-me com teu fogo. Santo, Santo, Santo Espírito. Espírito Santo, oh, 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 oh.
querem, quantos querem, quantos querem. Você precisa do Espírito Santo. Tudo que eu preciso, tudo que a minha casa precisa é da presença do Espírito Santo. Seja você jovem, criança, seja você um pai como eu. Sabe, se o seu casamento está mal, a Bíblia diz que Deus odeia o divórcio. Só existe uma saída para o seu casamento, se chama o Espírito Santo de Deus. Se o seu relacionamento com seu pai está mal, se o seu relacionamento com a sua mãe, com seus irmãos, talvez com a sua igreja não esteja bem, só existe uma saída para isso: é o Espírito Santo. Você precisa se esvaziar de você, precisa se esvaziar de você, se esvaziar de você e se encher dele, se encher dele, se encher dele. Se é isso que você quer essa noite, que o Espírito Santo governe a sua vida, eu queria que você juntasse duas, três pessoas. Vamos uns com os outros. E vamos clamar uns com os outros pela presença dele. O Espírito Santo está aqui nesse lugar. Não é uma voz que vai mudar a sua vida. Não é um acorde, não é uma música. Não é uma estrutura de show. Mas é o Espírito Santo. É o Espírito Santo. E ele está aqui. Ele quer te levar a Jesus. Ele quer levar aquilo que é impossível para Jesus. Ele quer transformar sua vida. Comece a orar com essa pessoa que está do seu lado e comece a pedir: vem Espírito Santo sobre mim, vem Espírito Santo sobre essa pessoa que está ao meu lado. Vamos uns pelos outros, uns pelos outros. Se você é um homem cheio do Espírito Santo, comece a clamar, comece a pedir que ele venha. Assim como em Pentecostes, ele vem aqui nesse lugar. Nós não podemos voltar para casa do mesmo jeito. Só existe uma maneira da gente ser diferente. Deus não está interessado na minha voz. Deus não está interessado em quantos CDs eu vendo. Deus está interessado no meu coração. Ele quer a minha vida. Ele quer a minha vida. Ele quer que o fogo do Espírito seja sobre mim. Se esse é o seu desejo, vamos, levanta a tua voz. Levanta a tua voz lá atrás. Lá atrás, vamos, vamos, vamos. Vamos, mais alto, levanta a tua voz. Os discípulos estavam reunidos, todos no mesmo lugar. E de repente veio um vento impetuoso sobre eles e tomou sobre todo aquele lugar. A Bíblia diz que toda a casa se encheu e línguas começaram a aparecer, línguas de fogo sobre a cabeça de cada um. E o texto de Atos 2 diz: Todos ficaram cheios, cheios. É tudo o que eu preciso. É tudo o que a minha vida, o que o meu casamento, o que os meus filhos, o que a minha casa, o que você precisa. É estar cheio, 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 cheio.
estender essa pessoa que está do seu lado. Vamos juntos. Firmeza tira de mim, oh, e transborda de ti. Os meus dias viverei pra ti, Espírito Santo. Quantos querem? Sobre você e todo o povo de Deus, diga amém. Deus abençoe.